Ah, isto é vosso, não é? É. Então pode ficar assim. Deixa que ele tem vinho. Obrigada. Ai, desculpa. Não faz mal. Beijinhos. Mónica, agora vais ter lá embaixo do banho. Muito obrigada. Beijinhos. Mónica, agora vais ter lá embaixo com a mãe, está bem? Espera lá. Isto é sua. Não. Não. É a filha da. Não, uma empregada aqui da minha escola. Ah, ok. E agora. Já estou a ver. Só se escolher, Espera só um bocadinho. Quer fumar? Mais coisas? Ah, quer fumar? Então, o senhor, como é que se chamou outro professor? Se foi embora. Ah, você é maior. Obrigada. Ah, não. Depois não ponhas isto.